Salve galera, Mozo retornando aqui com mais um Drop da E3. E hoje vamos falar um pouquinho sobre a conferência da Bethesda de ontem à noite, onde foram anunciados praticamente três games para o PlayStation VR. Foi anunciado várias coisas, inclusive Fallout 76, uma série de jogos aí bem legais aí. E a gente já sabe da qualidade da Bethesda, né, e o quanto que ela tem aí para oferecer. Mas enfim, o que interessa para nós é o VR. E o que apareceu lá de possibilidades foram dois jogos interessantíssimos, por sinal. O jogo Prey vai ter uma espécie de DLC que se chama Moon Crash e vai ter uma espécie de spin-off, mas acho que deve ser um spin-off chamado Typhoon Hunter, onde os jogadores vão poder jogar tanto no console direto ou em modo VR, tá? Na verdade eu falei console, mas o que está confirmado a princípio é para PC. A gente está especulando que deva vir também para PlayStation VR, certo? O outro game que anunciaram foram o Wolfenstein, cara. É também um spin-off de um Wolfenstein. Anunciaram um novo jogo do Wolfenstein. E esse jogo vai ser totalmente VR. Eu acredito assim que tá mais tipo Doom VFR, um spin-off dentro da mesma série. E esse Wolfenstein chama-se Cyber Pilot, mas ele só vem em 2019, mas já tô na hype aí, já tô esperando esse jogo chegar para PlayStation VR. Por enquanto só está confirmado por Vive, tá? Mas até lá a gente faz uma pressãozinha e eu tenho certeza que vem. O terceiro game foi o Blades. Na verdade, o Blades é uma espécie de Elder Scrolls para mobile, tá? Para celular, tablet, etc. E eles mostraram lá um vídeo onde vai ser possível jogar com celular e tudo. E além de quem está no celular, pode jogar também em VR, tá? Nesse caso, ele foi específico que seria para PC. Mas vamos alimentar aí nossa esperança aí. De qualquer forma, eu acredito que o Wolfenstein e Prey devam estar vindo aí pro VR no final do ano, ou no caso do Wolfenstein, em 2019. Hoje à noite tem conferência da Sony. Vamos lá, todo mundo ligado, saber o que se ainda tem alguma novidade para nós aí. Um grande abraço e fui. PEGI 18. Sie brachten uns den Krieg. Mechanische Bestien, die den letzten Funken Freiheit auslöschen sollten. Aber wir bleiben standhaft. Wir entfachen das Feuer der Freiheit erneut. Wir bekämpfen sie mit ihren eigenen Mitteln. Mit ihren eigenen Maschinen. Macht euch bereit, Cyberpiloten. Ihr gehört jetzt zu uns. For the players.